thinking, but this ain't no time to quit. She said, go bossa nova, baby, keep on dancing. I'm about to have myself a fit. Muito bem, amigos. Há um ano atrás, exatamente, nós fizemos a cobertura deste pinheiro, jornalisticamente falando, Pinheiro Araucária, na residência do Vânio. Hoje, exatamente um ano depois, estamos de volta e ele ainda é destaque. De que o ano passado nós tivemos uma produção de 674 pinhas. Esse ano, 530. E nove. O Vânio está aqui ao meu lado, aqui também está o pesquisador Moisés, estamos com o jornalista Nivaldo Naran também, de Joinville, aqui nos proporcionando a sua presença, fotografando o evento, e ele também é jornalista e colunista da revista Feeling. Vânio, prazer em revê-lo, que interessante, estamos aí de novo falando desta maravilha que nos proporciona, nos presenteia todos os anos com uma quantidade tão significativa de pinhas. Pois é, Alcir, com certeza esse ano está sendo a segunda maior safra de todas, perdendo apenas para o ano passado, né, que foram 674. Então ainda é uma grande produção, com certeza. Bom, eu sei até que você está sendo convidado para fazer uma exposição na França deste pinheiro. Como é que é tudo isto? Pois bem, eu recebi então esse convite. Na França existe uma associação que é do Rio Grande do Sul, né, chamada Associação Sol do Sul. E essa associação promove eventos divulgando o sul do Brasil, né, que temos aqui um Brasil diferente e muito pouco conhecido na França e na Europa. Né? Correto. Então, essa associação justamente foi fundada para divulgar o sul do Brasil. E esse ano já acontece o 4º Festival do Rio Grande do Sul de Paris. E, então, no mês de setembro, eu estarei divulgando essa história. Levando nesse vídeos. Nesse 4º Festival, levando vídeos, fotos, né? Uhum. Para divulgar no 4º Festival do Rio Grande do Sul de Paris. Poderia levar algumas mudas, né? Uhum. Pelo menos ainda não pensamos nisso, né? Oh, meu amigo Nivaldo, mostra o Nivaldo aí. Ô, oh, Nivaldo, vem cá um pouquinho, vem cá um pouquinho. A importância. O exterior. Produto nacional e catarinense, caçadorense, tem que fazer essa bandeira. Nivaldo, que veio de Joinville para fazer a cobertura também jornalística. Isso, nós estamos aqui, vamos prestigiar todo o cidadão caçadorense, que agora também em parte sou, né? E através da revista Feeling, que eu escrevo, através de amigos, e pelo menos explorar todo o potencial jornalístico e cultural da cidade de Caçador. Beleza, um abraço, amigo. Igualmente. Bom, Van, então, o Moisés, já há algum tempo, ele vem fazendo estudos desse pinheiro. Moisés, como é que é tudo isso? Tudo bem? Prazer em vê-lo. Tudo bem, igualmente. Pato Branco é? Isso, só Paraná. Exatamente. Terra do pé vermelho. Isso aí. Sou professor lá da UTFPR, a Universidade Tecnológica Federal do Paraná, né, na área de fruticultura. E, inclusive, nós tratamos a araucária e pesquisamos a araucária com o principal produto dela no momento, que é o pinhão, né? Já que a madeira, ela já foi há muito tempo atrás importante, mas agora acho que o pinhão é muito mais importante, né? Dessa espécie. Eu sei que você andou fazendo, desmanchando algumas pinhas, é desmanchando que se diz, né? Isso. Desmanchando algumas pinhas, fazendo pesagem das sementes. Como é que é? Para que faz isso? Para você fazer estudos mais aprimorados? Isto. O primeiro estudo que eu fiz aqui com esse pinheiro aqui, essa araucária do Vânio, né, foi em 2009, 2010. Eu fiz meu doutorado na Universidade Federal do Paraná, em Curitiba. E aí nós estudamos esta planta e outras plantas e detectamos o número de pais, né, ou araucárias masculinas que doavam pólen. Para esta planta aqui, naquele ano, nós detectamos de 18 filhos dela, de pinhões dela, 9 indivíduos masculinos que estavam doando pólen, que são araucárias
que estão aqui. Exatamente, alguns quilômetros até daqui, né? Agora, uma coisa que eu gostaria de falar para todo o Brasil, principalmente para pessoas que do IBAMA, dessas instituições que coordenam o plantio nacional e corte de pinos, eu acho que seria fundamental o incentivo da instituição para que se houvesse o replantio de araucárias, para que nós pudéssemos usar a madeira posteriormente, mas com um controle bem significativo. Agora, porque hoje as pessoas... Porque o pinheiro não pode mais ser cortado, então ninguém mais quer fazer o plantio. Por que isso? Por que não se resolve fazer um incentivo para que todo mundo possa fazer esse incentivo, como o Vano está fazendo aqui? Eu até tenho imagens aí de um canteiro de várias mudas de pinheiro para serem colocados no campo. É uma bandeira que nós defendemos também atualmente, né? E o nosso viés de pesquisa é que nós estávamos medindo as pinhas, como você falou agora há pouco, pesando os pinhões, é comparar araucárias que são muito produtivas do pinhão. O que nós acreditamos hoje é que dificilmente a araucária vai voltar a ser uma espécie madeireira expressiva. Porque das dificuldades do produtor fazer esse plantio? Por causa da legislação atual. Da legislação que não se corta. Então a legislação atual ela proíbe o corte. Por quê? Porque a araucária está na lista de espécies brasileiras ameaçadas de extinção. Então isso é uma veja, norma, né? Veja bem, eu até fiz uma entrevista recentemente com o ex-prefeito de Caçador, o Jussi Varela, que ele era... E quando ele veio para Caçador, ele veio para Taquara Verde fazer o plantio de pinheiros araucária. São 6 milhões de árvores plantadas. Agora, se todo mundo tivesse um incentivo para se replantar, corta 2 e planta 4, para que nós tivéssemos essa produção realmente significativa. O alimento que é o pinhão, que pode trazer muita alegria para muitas famílias que passam fome. Enfim, se essas legislações fossem revistas, nós teríamos um país muito melhor dentro desse aspecto. Uhum. Com certeza, Alcir. Toda essa semente, apesar da legislação atual... Ainda toda essa semente é plantada porque ainda há um grande número de pessoas assim, que se interessam realmente em cultivar araucária. Perfeito. Mas eu vou ao intervalo comercial e volto em seguida trazendo mais sobre a produção desse pinheiro aqui. Até já. Atrás de cada porta há um mundo desconhecido. História ou mistérios. Mas abrindo a porta certa, você encontrará conforto e felicidade. Conheça a Inovatore, nova linha de portas verde, modificando o conceito de portas revestidas. Inovatore, durabilidade, beleza garantida, design moderno e sustentabilidade. Verde, abra suas portas para o verde. A 50 metros da praia você encontra o que precisa. Um restaurante com buffet completo e diferenciado todos os dias. Tudo muito bem elaborado e preparado com carinho para você se sentir em casa, fora de casa. Venha e desfrute do melhor. Rua 1500 Centro. Restaurante Marias. And there's no stopping us right now. There's no stopping us right now. I feel so close to Garantidos pela tradição de uma marca sólida, os produtos da Verte Modulados são diferenciados, feitos para clientes exigentes que buscam qualidade acima de tudo. As prateleiras Verte foram desenvolvidas com cores vivas e sofisticadas, inspiradas na natureza para proporcionar um ambiente moderno e aconchegante. Produtos Verte Modulados, sem dúvida, sua melhor escolha.
Você sabe qual é a marca mais lembrada quando se fala em plano de saúde? Nossa marca ainda não é a mais lembrada, mas somos o plano de saúde mais completo. A Gemed é melhor para você, sua empresa e sua família, com planos que cabem no seu bolso. Tem os melhores médicos, clínicas, laboratórios e hospitais. E ainda oferece opcionais de odontologia, farmácia e ótica. Não importa o tamanho da sua empresa, a Gemed tem um plano de saúde certo para você. Ligue para a Gemed, o mais completo. Vânio Cesarniak, que está aqui ao meu lado, e o Moisés Danner, que está aqui ao meu lado, é um pesquisador e um contribuidor da natureza. Podemos dizer dessa forma, Vânio? Acredito que sim. Porque, olha, eu na última vez que eu estive aqui, eu levei pelo menos uns 40 pinhões e plantei no meu sítio. E já mudei com uma muda bem bonita e sã, saudável, bonita, e já mudei para o campo. E hoje eu vou fazer mais essa pedido para que você me proporcione mais uma vez a oportunidade de eu poder cooperar com o nascimento desta árvore tão fantástica e importante para o nosso Brasil. Com certeza, Alcir, é um prazer para a gente, que ajuda nós a multiplicar essa árvore. Com certeza, porque você conhece outra árvore que produz tantas pinhas no Brasil? Não, eu não conheço, e assim, até as pessoas mais inteiradas no assunto não conhecem. Com esse número de pinhas, é a maior, pelo menos, que se tem notícia, né? E realmente hoje 532 pinhas. 539 pinhas, né? Pinhas. Sendo que o recorde foi 674 pinhas. É. Agora, todos os anos ela sofre ela tem uma oscilação de produção? Sim. Ela oscila tanto para baixo como para cima, né? Por exemplo, o ano que vem vai ser um ano, eu diria assim, de descanso para a árvore. Menor. Ela vai ficar, eu vou dar um chute agora, umas 200 pinhas, que também já é muito pinhão. 200 pinhas é muito, já? Mas vai ser no ano de descanso da árvore, né? Então... É desta árvore, porque outras árvores já estão descansando talvez algum tempo, né? Assim, aí cada árvore, né, é uma história, né? Inclusive não fecha, né? Quando às vezes lá fora a produção está baixa, aqui é o recorde, né? E vice-versa, né? Pois é. Até para que eu possa explicar melhor para o meu telespectador em todo o Brasil, eu pedi sobre a pesagem do pinhão, a contagem, a medição da semente. Por que tudo isso? Nós estamos desenvolvendo agora um projeto que se chama Caracterização de Araucária, e nós estamos focados em araucárias que produzem bastante pinhão, né? Essa do Vânio, né, como ele já disse, é o destaque. Nós não conhecemos outra que produza tanto. Você tem uma ideia, o normal nas matas de toda a região sul, as araucárias, elas produzem de 5 a 10 pinhas. Em áreas abertas, o normal é ter 20 a 30 pinhas, no máximo. Vejam vocês, em casa, em todo o Brasil, que a produção de uma árvore é no máximo 30 pinhas. Agora, uma com 674 pinhas. E ela não desde 2008, pelas informações que o Vânio nos passou, ela nunca produziu menos do que 194 pinhas, né? Que é um recorde, né? Se você produz todo ano apenas isso, né? Uhum. E nós estamos vendo que ela está alguns anos ultrapassando a 300, a 400, a 500, a 600 pinhas, né? Por que, Moisés? É o seguinte, é um fruto que alimenta, é um fruto que é tema de festas, por exemplo, a festa do pinhão da cidade de Lages, é um alimento que você produz vários pratos exóticos e com qualidade de alimentação, fantástico. Exatamente. Então, por isso que nós tratamos muito da araucária para a produção de pinhões, ou seja, ela como uma fruteira, na verdade ela produz uma semente que é o pinhão, que tem essa importância alimentícia, não só para os humanos, né? Uhum. Então nós gostamos muito disso, mas para os animais da floresta... Principalmente periquito, papagaio... Exatamente. Mico, né? Muitos roedores, né? A cutia, a paca, né? Onde...
Agora, sobre o plantio, qual é o incentivo que você vê uma luz no final do túnel a respeito das pessoas voltarem a plantar o araucária? É ter um interesse econômico, e nesse caso para a produção de pinhões. Então nós apostamos muito disso. Para isso nós precisamos trabalhar um pouco e selecionar esses tipos de planta que produzem muito, como essa do vânio. E nós já temos, junto com o professor Flávio Zanetti, da Universidade Federal do Paraná, que é o maior pesquisador hoje da araucária para produzir pinhões no Brasil, e fazendo enxertia da araucária. Então é uma técnica relativamente simples de ser feita, e essa enxertia ela garante que sejam feitos clones, ou seja, plantas que são idênticas, por exemplo, a essa planta que o Vânio tem aqui. Né? E mudar a legislação, nem pensar? Ou existe alguma probabilidade? A legislação da proibição do corte de araucárias nativas, eu sou de opinião que ela deve permanecer, né? Porque tem que se garantir que essas que sobraram, que elas permaneçam. Reproduzam para dar continuidade. Exatamente. Mas na frente, no futuro. Mas ao mesmo tempo nós temos que essas araucárias que se destacam na natureza, fazer esses trabalhos ou de melhoramento, de seleção e de clonagem por enxertia. E aí sim, quem tem interesse planta esse tipo de muda, ou seja, uma muda que eles já sabem que vai produzir bastante, que vai dar o retorno econômico necessário para que a pessoa se interesse em plantar. Bom, então tudo aquilo que eu falei inicialmente sobre a legislação da proibição de corte e tal, veio um adendo que veio reforçar definitivamente a minha opinião. Desde que nós possamos ter de novo uma floresta fantástica para poder fazer uso dela. Exatamente. Só vai ter interesse em plantios quem sabe que vai ter uma muda que seja rentável. Moisés, foi um prazer te ver. Parabéns mais uma vez pelo seu trabalho. Obrigado. Um abraço. Bom, Van, eu fico tão feliz de poder levar essas informações para o meu público do Brasil e mostrar que realmente essa mãe aqui é uma super mãe. Nós estamos vivendo praticamente o Dia das Mães, então vamos homenageá-la também. Com certeza, Alci. Esse pinheiro aqui, quando é pinheiro, é um pinheiro fêmea. Fêmea. Então, já aproveitando homenagear o pinheiro fêmea, quero homenagear agora definitivamente as mães de todo o Brasil, aquelas mães fantásticas que criaram seus filhos maravilhosamente bem. E eu acho que tudo isso é bacana. Parabéns à sua esposa também. E parabéns a todas as senhoras que estão nos vendo e que são mãe e que merecem o nosso beijo no coração. Obrigado. Eu quero agradecer mais uma vez a oportunidade que você me dá de levar essas informações para o Brasil inteiro. Eu que agradeço, Alcir. E eu estarei sempre à disposição. A araucária também, sempre, né? Quando quiser, estamos aí, né, para divulgar isso. E eu vou voltar. No próximo ano eu estarei aqui para ver quantas pinhas vai dar. Ok, aguardamos o senhor. Prazer em te ver. Prazer. Um abraço. Bem, amigos, hoje no programa eu vou abordar um assunto muito importante, porque eu vou falar de uma escola, porque a escola que nós vamos falar hoje foi a minha primeira escola há muitos anos atrás. Ao meu lado está a diretora atual, Irene Maria de Bortolo, que está aqui ao meu lado, e vamos falar a respeito também de uma edição de um livro que eles fizeram sobre a história, uma biografia do próprio colégio. E esse colégio que chamava-se, quando eu comecei a estudar nele, chamava-se Salgado Filho Albina Moscone. Era alguma coisa assim, Irene? Tudo bem? Prazer em vê-la. Oi, bom dia, tudo bem. São duas histórias lindíssimas. Albina Moscone, depois Escola Estadual Salgado Filho, que funcionou nesse espaço, nessa área geográfica aqui, hoje um prédio novo, por muitos anos, várias décadas. E há 18 anos atrás, a Escola Estadual Dom Orlando Dotti migrou das dependências do Colégio Marista para a Escola Estadual Salgado Filho.
houve a junção, então, das duas escolas e a opção de manter o nome Escola Estadual Dom Orlando Dotti, por conta de que a escola Dom Orlando Dotti já tinha autorização para funcionar o ensino médio. Até para eles saberem, em casa de todo o Brasil, Dom Orlando Dotti foi o primeiro bispo da diocese da cidade de Caçador, Santa Catarina, e ele foi homenageado com essa escola. Daí transformado de Salgado Filho para Dom Orlando Dotti. Há 45 anos, ela faz parte do ensino caçadorense, é isso, Irene? Exatamente. No ano passado, em 2015, a Escola Estadual Dom Orlando Dotti comemorou, então, 45 anos de existência. O ensino de caçador foi reconhecido no Brasil inteiro através do Colégio Aurora. Pessoas importantes no cenário político, artístico, cenário educacional no Brasil passaram por aqui. Os melhores contadores da época, os guarda-livros antigamente, né, Irene? Formaram-se nesse Colégio Aurora. E há quanto tempo você está aqui já como diretora? E quantos alunos possui o colégio hoje nos períodos todos? Na direção da escola eu estou há 3 anos. No colégio Dom Orlando Dotti eu trabalho há 26 anos, desde que ele funcionava nas dependências do Marista. Hoje nós temos 1.673 alunos. 1.673 alunos, puxa, é um número bem expressivo. Muito expressivo, bastante responsabilidade, e a gente quer manter essa qualidade de ensino. Isso exige dedicação, cooperação de todos. O que mais conta efetivamente é o interesse do aluno, o foco no estudo, a seriedade e a parceria com os conselhos escolares e com a comunidade escolar. Se a família não estiver presente, a escola não vai dar conta. Então nós temos dito isso sempre e somos extremamente agradecidos pela compreensão, confiança e parceria dos pais que são sempre presentes. E aqui tem a participação de muitas pessoas, mas hoje estou sabendo e estou fazendo este programa justamente para ilustrar cada vez mais essa escola que foi, para mim, o grande passo da minha vida, da minha história. Olha que espetáculo. Escola nova. Foi uma coincidência. Olha só, era para mostrar mesmo. Mas assim, o livro tem... ele traz a história da escola do Salgado Filho, da escola Dom Orlando Dotti. Dom Orlando Dotti aqui, ó. Dom Orlando Dotti, que escreveu, não pôde se fazer presente no lançamento por conta de que ficou doente, mas mandou uma carta para a gente e também escreveu, participou do livro. Aqui o Salgado Filho, olha como é que era. Salgado Filho. A escola básica Salgado Filho, uma referência também de pessoas comprometidas. Elas deixam aqui a mensagem, professores, ex-alunos dessa escola. É emocionante porque eles contam a realidade daquela época, da escola Salgado Filho. E depois, no segundo momento, as pessoas contam um pouco da realidade, da participação, da dedicação vivida, convivida na escola Dom Orlando Dotti. E a última parte, então, é a escola hoje. Agora já está a Mitico aqui ao nosso lado. Como é que foi isso, a participação toda? Eu sei que você foi uma entusiasta bem, bem atuante mesmo. Porque assim, né, a gente começa a conversar com as crianças, principalmente os que estão no primeiro aninho, segundo, terceiro aninho, sabe? Aí pergunta assim, e aí, como é que foi o início da escola Dotti? Ah, foi aqui? Não, o Dotti funcionava, mas vai ser lá em cima, onde é o Bom Jesus agora. Não, profe, lá é colégio particular. E fiquei, né? Mas sabe que se os pais podem, de repente, né, ter estudado aqui nessa escola, que antigamente se chamava Saga do Filho? Nunca, não, prof, não pode. Então, esses fatos, se a gente não fizer resgate agora, exato momento agora mesmo, quando o Dotti, né, comemorou 45 anos, ano passado que foi, essa história, esse início embrião de como começou, e principalmente a dedicação das pessoas, as pessoas que deram sua vida
com o tempo vai se perder. Então precisava fazer esse resgate. Então esse livro, na verdade, representa uma grande homenagem, sabe? Para cada um dos educadores, não só da Escola Dodge, mas daqui, da comunidade, né? Bairro, então, bairro dos municípios, mas da comunidade chamada, então, Cidade Caçador, né, também, sabe? E a gente foca muito, assim, a sintonia. Então, tem que conhecer a realidade da Escola Dodge. Então, foi, assim, um momento mágico, né? A Irene, que é a nossa diretora-geral, fez toda a explanação e tal, e quando chegou no momento, assim, nós precisamos, sim, a presença dos pais para fortalecer a APP, né? Quem se dispõe? Sabe? Todos. Nossa, levantando em cada, né, para cada reunião que a gente fez, tivemos sim, sabe, voluntariamente, posso. E não é só isso não. A gente colocou assim, precisamos de alguém que corte grama. Hoje as escolas estão sem recursos porque estão na mão de políticos. Políticas que fizeram corrupção, estão para fora do Brasil, dinheiros. Graças a Deus que existem pessoas agora que estão passando esse Brasil a limpo. Então, seria assim, na verdade, cada escola, né, recebe recurso financeiro, sim, por parte do governo. Mas muito pouco. Só que esse recurso, exatamente isso, não é suficiente para manter a qualidade que a gente gostaria de ter. É, então, eu tenho certeza que eu peguei definitivamente a realidade do colégio. Podem ver que elas estão produzidas como educadoras mesmo. Elas estavam, mas nós não estamos prontas para... Não, é assim que eu quero levá-las para o meu programa e é assim que nós vamos conversar. E eu me sinto tão lisonjeado de poder levar essa informação para você em todo o Brasil. Espero que na sua cidade tenha também abnegados da educação, pais que entendam que a educação se começa de casa e se complementa na escola. Agradecer mais uma vez, parabenizá-la também pelo entusiasmo, pela escola que você tão bem dirige. Nós é que agradecemos. Eu quero reforçar o nosso abraço carinhoso a cada pessoa que contribuiu com esse livro. A Emitico tem razão dessa emoção. Ela é de todos, ela é da escola. Agradecer gentilmente o carinho com que você nos recebeu e veio até a nossa escola, a gente está emocionado. De fato, fomos pegos de surpresa, mas uma surpresa extremamente boa, gratificante, e a gente quer muito mais surpresas assim. Muito obrigado pela oportunidade e viva a educação. E viva você, nosso telespectador maravilhoso. Muito obrigado pelo carinho do nosso programa. Voltamos numa próxima oportunidade, sempre trazendo uma grande atração para você. Um abraço, tchau, tchau. Keep on dancing, I'm about to have myself a fit.